nosso melhor grupo de automotivo do Brasil. Alô, grupo Racha de som de Imperatriz. Sinto nos canções, toda noite eu te encontro nas estrelas pra dançar nossa canção. Juliel Garcia. Garcia. Você sabe bem que nesse game eu te supero, eu só vou te... Valeu! Acabou, vai!
DJ Juliel Garcia. Última edição da noite. Esse galera aí do balão do QSS 250. Olha como é que você me deixou. E mais uma vez está aí em sua nova roupagem, a banda Capituca, caprichou e entrou mais que o som seja gostoso e bonito igual é a internet. O cara aí impecável, merece o nosso respeito, carinho, inspiração, duro, ao Bola Carnes, galera de Cacete!
mais esperadas decisões do ano. E claro, a mais esperada do Racha do dia. Porque essa caminhonete, ela tem o dever de bater 151 decibéis. O paredão do nosso amigo Neto, imperioso, que não é típico de passagem. Preparado da Racha, alcançou o recorde de 150 no primeiro, 149,3 no segundo e 149,8 no terceiro. E a soma total de 149,1 é um número esplendoroso. E eu tenho certeza que é difícil para essa gente. Começando diretando o mestre do TRA, Automatáveis, direto de Araguaína. E daqui a pouquinho vem o desafio nova meta. Atenção, indecente. 3, 2, 1, valendo!
like when stories end in tragedy. I like the movies where they kill the lead. Ain't nothing sadder than reality. I wish there was something that we could play, violent films or GTA. But even if all that were erased, we'd be the same. Make no mistake, love, we're on pain, love. When we wake up to a sleep. What the hey, baby, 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 baby. De mal aberta. www.somluzinho.com. Do gato nervosa. A nervosa do som automotivo. De mal aberta. www.somluzinho.com.br. De mal aberta.